Mas por que alguém se incomodaria com uma denúncia que beneficiaria incontáveis crianças traficadas? Vou resumir a polêmica abordando os principais pontos. O filme teve um orçamento de 15 milhões de dólares para ser produzido, valor conquistado por meio de financiamento coletivo. E arrecadou até o presente momento mais de 212 milhões de dólares no mundo inteiro. Mas para chegar a essa marca super lucrativa foi um parto bem doloroso. O filme não conseguia investidores, por isso partiu para o financiamento coletivo. E ao longo das gravações, a cada semana havia ameaças de que a produção seria interrompida por falta de verba. Mas a grana entrou aos poucos e a Fox entrou na jogada, com o filme ficando pronto em 2018. Investiu dinheiro e iria apostar as fichas no filme, mas eis que a Disney compra a Fox e manda embora todos os executivos dela que acreditavam no projeto. A Disney ficou com os direitos do filme e o manteve engavetado. Adiou o lançamento por vários meses, cada vez alegando uma coisa, como pandemia ou pós-pandemia. Até que bateu o martelo e disse que os valores da empresa não condiziam com o filme. Disney bought Fox, and all my friends who I made the deal with, they left. So now I'm in Disney. I show them the movie to them, finished, and they told me this movie is not for us. I say, okay, well, that's not, not everything is for everybody. I understand. Well, just give me my movie back. Toda essa negativa com um filme que estava totalmente pronto, bastaria fazer a distribuição. Os produtores foram teimosos e recompraram os direitos da Disney. Com o filme de volta em mãos, continuaram a busca por algum estúdio que comprasse a ideia, inclusive Netflix, que também rejeitou. E somente no começo de 2023, após 5 anos do filme engavetado, que a Angel Studios entrou na jogada. É um estúdio novo, pequeno, com produções cristãs, sendo seu maior sucesso até então a série The Chosen, produção também realizada por meio de financiamento coletivo. Quando tudo estava certo para acontecer, a imprensa americana começou a atacar o filme, gerando várias polêmicas e motivando um boicote coletivo. Inclusive jornais brasileiros entrando nessa jogada. Chamou de filme conservador, que está associado com a extrema-direita, delírio cristã, que o filme traz mentiras sobre o que apresenta e que endossa a teoria da conspiração. Vários ataques, inclusive contra o ator, tudo para desqualificar a denúncia do filme. Vamos aos fatos. O filme não é religioso, em momento nenhum ele valida essa ideia. A única menção que existe é um chavão que o protagonista repete umas 2 vezes. God's children are not for sale. Consequentemente, é a convicção do Tim da vida real. O filme não assume viés religioso, em momento nenhum sai de seu foco de mostrar a tentativa de resgate de crianças. Somente e ponto. Então é totalmente descabido dizer que o filme é religioso apenas por causa de uma frase. Ou seria porque a Angel Studios tem boa parte de suas produções cristãs? Sim, o filme ganhou força com o apoio de conservadores de extrema direita, muito disso embalado pelo Diz que me diz sobre o filme ser religioso, algo que já desmenti. Do Som da Liberdade. Então estou muito ansioso para assistir aqui essa pré-estreia, que é a obra de Mário Frias, né? Através de seus contatos, do seu bom relacionamento, trazendo aqui para Brasília. Tenho certeza que todos que estão aqui hoje entenderam a mensagem desse filme. A partir de hoje, eu tenho certeza que todos nós que estamos aqui vamos fazer dessa pauta a nossa pauta. Tim, o verdadeiro, fundou uma instituição contra tráfico humano. A mídia não perdoou e continuou atacando o filme por meio dele, baseado em supostas informações de que Tim teria se afastado da própria ONG por estar sendo investigado em razão de má conduta sexual.
Former CEO of a prominent anti-child sex trafficking organization is responding to reported sexual misconduct allegations from employees. Ballard was accused by 7 women of sexual misconduct before he left Operation Underground Railroad. The allegations, though, of several different women are incredibly disturbing and just awful. Em outras palavras, que ele se aproveitava das mulheres que participavam da ONG durante as missões de resgate ao se passarem por esposas dele. Já vi esse filme e parece muito ser assassinato de reputação. Pode ser verdade? Pode. Mas com tanto boicote, esse parece ser mais um. The latest tabloid-driven sexual allegations are false. They are baseless inventions designed to destroy me and the movement we've built to end the trafficking and exploitation of vulnerable children. He went on to say, giving our meticulous attention to this issue, any suggestion of inappropriate sexual contact is categorically false. Sobrou até pro ator Jim Caviezel, que já atuou em A Paixão de Cristo. Ele seria apoiador da QAnon, um grupo ou movimento que acredita na existência de uma rede mundial formada por adoradores do Satanás, pedófilos e canibais responsáveis pelo tráfico sexual de crianças. Homens do alto escalão do governo, do mundo empresarial, da imprensa, figuras públicas norte-americanas chefiariam um cartel internacional de tráfico e exploração sexual infantil. Para aumentar ainda mais a associação, Caviezel ainda divulgou e promoveu o filme em eventos da QAnon, além de que ele já validou as ideias do QAnon em palestras e entrevistas. Caviezel is now perhaps the most high-profile pusher of QAnon's adrenochrome conspiracy. If a child knows he's going to die, his body will secrete this adrenaline. It is listed under the NIH. It is a chemical compound. It's a molecular structure. Is C9H9NO3. It is it's an elite drug that they've used for many years. It's 10 times more potent than heroin. Oh boy! Fortunately, Sound of Freedom's producers have come forward to condemn QAnon conspiracies. But I'm sorry, I can't take seriously a movie on child trafficking being pushed by and starring an out-and-out conspiracist who dabbles in QAnon and anti-Semitism, suggests elites are behaving like vampires with kids, and even now claims Donald Trump is the new Moses. The media says and the attackers say that this is fantasy, this is conspiracy theory. Take a look at this. PubMed, the National Institute of Health, a government website who comprises more than 35 million citations for biomedical literature. Effects of adrenochrome and epinephrine on human arterial endothelial cells in vitro. Dito isso, o filme também é acusado de servir como um veículo de propaganda do QAnon. Mas na boa, o filme simplesmente mostra abusadores cheios de grana que financiam um tráfico infantil. Em momento nenhum cita qualquer movimento ou associa com alguma entidade pública. São pessoas poderosas que têm grana para mandar e desmandar raptos. E não demorou para atacarem a história do filme, dizendo que alguns dados são mentirosos. Some things, of course, are exaggerated. Some they take liberties as they do, and I always told them, like, if you take liberties, you can, but I'm not going to pretend. If you make me look like way more amazing than what I am or what I did, I'm going to be honest about it. Há exemplo de 40 crianças resgatadas, quando na verdade foram 15. Things are definitely overreported. He makes me look way cooler than I am, I promise. But some things are underreported. Like, we didn't rescue 54 kids on that island operation. We rescued over 120. So, wow! A acusação é essa que também foi feita contra a ONG de Tim, que teria reportado resgates que não foram feitos. Donald Trump divulgou o filme em suas redes sociais. Even though the fake news media has tried to ignore it, Sound of Freedom has been a national sensation and a colossal success at the box office. Everyone should see it. E para polemizar ainda mais, o Tim já foi seu conselheiro. So sad that they politicized this. Why, with your policies and enforcement, the traffickers were de-incentivized from taking children like Miguel and Rocio? Mas depois da recente acusação de assédio, se afastou, além de ter negado qualquer afiliação ao grupo QAnon.
A última polêmica seria o fato de a divulgação contar com doações de ingressos para quem não tem condição de comprar, o tal pague para o próximo. Millions of us come together today to see this film. We could propel the movement to help save millions of children around the world. O que rendeu mais acusações de que milhares de ingressos foram comprados por igrejas e empresas para aumentar as bilheterias. There's no one in here. And then it said that they were sold out. Isso seria o motivo pelo qual o Som da Liberdade teria superado a estreia de blockbusters como Indiana Jones e a Relíquia do Destino. Eu vi coisas que não sei explicar. E Missão Impossível, Acerto de Contas, parte 1. Você luta para salvar um ideal que não existe. Mais um modo de desqualificar o filme. And now there's this battle going on between Sound of Freedom and Disney's Indiana Jones. The film being shown in only 2,600 theaters compared to Indiana Jones' 4,600. It has made $14 million in one day. Indiana Jones made 11.7. What's going on here? Why is Disney fighting? They're saying the pre-sales shouldn't count, but they do count. You're the number one movie. Uma coisa é certa, o filme não tem viés algum e apenas faz uma denúncia grave. Jeffrey Herman, o CEO da Angel Studios, falou das campanhas de boicote. Disse que o filme incomoda os poderosos porque o tráfico sexual infantil é uma indústria lucrativa para os criminosos. We are fighting. Human trafficking is a $32 billion a year business. Isso diz muito sobre o motivo de tanto ódio contra um filme que faz uma denúncia. Estúdios e cinemas recusando o filme justificam que é pelo tema sensível, quando na verdade tem algo muito mais maléfico por trás. Não deveria ser tratado como política de direita ou esquerda, pois enquanto isso é debatido, milhões delas estão sendo levadas agora ou abusadas. E tamanha resistência deixa claro que muitos não se importam, infelizmente. They had to cut it. It hurt, but it was his fault. I told him, you know what, let's focus on the movie, and after that we do a TV series, and then we put everything, right? There you go. Hey, it's coming, it's coming. Esse é um filme necessário, usando da forma mais útil a sétima arte do cinema. Nota 10 de 10. Corre pra ver antes que saia de cartaz. Galera, deixa o like nesse vídeo, deu muito trabalho pra fazer essas pesquisas. Compartilhe esse vídeo com aquela pessoa que tem dúvida se vai ver o filme ou não. É isso aí, fui!